Oi, Rafael. Oi. Boa tarde, tudo bem? Boa tarde. O que você tá fazendo? Vem, Peppa. Peppa? Ixi, deixa eu ver. Quem é essa Peppa? Não é a Peppa. É a Peppa. Aqui, ó. Ah, que legal. O que nós vamos mostrar pros amiguinhos hoje? Um trem. Um trem? Sim. Vamos lá chamar o papai e o irmão pra montar esse trem. Vou chamar. Tá. Vamos lá. Papai! Pesado. Oi, João Pedro. Oi, oi, papai. Oi, vamos montar esse trem. Vamos lá. Eu vou pegar o trem, tá? Deixa eu ver. Vamos ver. Deixa eu ver, Rafael. Nossa, que legal. Pegar a porta. E aqui, gente, ó. Tem uns negócios aqui, ó. Contém uma locomotiva, um carro de carvão, dois vagões. Uma plataforma, um trilho cruzamento, quatro trilhos retos e 12 trilhos em curva. Legal. Olha o trem aqui. Ai, tem locomotiva. Aqui tem o... maquinista. Ai, pessoal. Esse aí é o vagão de passageiro. Sim. Aqui é o vagão de carvão. Aqui é a estação onde fica as pessoas esperando. É, tem uns banquinhos, né? Legal. Ele dá as voltas. Vou voltar, pessoal. Vamos lá. Também tem a trilha. E pode ficar 5 metros de trilha aqui, gente. 5 metros e... 5 metros? Uhum. Caramba, é verdade. 5 metros. Cinco metros. De... muito vamos grande. Lá aqui, ó. Vamos pôr os vagões aqui. Qual? Esse aqui. Sim, e esse aqui é aqui, ó. É assim. Aí. Depois que o trilho fica todo montado. Funciona a pilha. Funciona a pilha, né? Agora a gente vai montar os trilhos. E tira, vai tirando esse amarelo. Olha que legal, pessoal. Tem uma luzinha. Legal. Vamos montar. Vamos desse lado. Mamãe terminou, agora a gente vai colocar o trem aqui em cima dos trilhos. Tá, tira aí, bota aqui, pessoal, ó. Vamos aqui, ó, pôr ele aqui saindo da estação, né? É, vamos lá. Vou montar ele aqui. Será que é assim? Ele encaixa certinho, encaixa. Então vamos pôr. Aqui, Rafael, vem ver como que tá ficando. Tem que encaixar ele certinho, né? E também, vai pôr os dois. Dá um aqui, dá um. Não! Calma, calma. Aqui. Calma. Ó, os dois vagões. Onde fica as pessoas? Deixa eu sentar aqui, irmão, ó. Dá pra sentar aqui. Aqui. Vai. Senta aqui, pronto. Monta. E colocar o outro. Eu ligo, tá? Tá, só um minutinho. Vamos esperar o irmão acabar ali. Eu vou. Não tô vendo. Ixi! Ficou a parte pra trás. Então para ele, para ele. Ficou metade do trem pra lá. Eu acho que a gente colocou na curva assim, ó. Não deu muito certo, eu acho. É. Vamos encaixar de novo. Tem, vai lá. Cadê? Vai, vamos ver. As pessoas ficaram pra trás. Só o carvão e a pessoa no trás. Aê! Agora foi! Uhul! Nossa, ele é rápido, né? Muito rápido!
Peppa tem uma musiquinha, não tem? Não tem? Como que é a musiquinha da Peppa do trem? O trem do vovô faz... Tchu-tchu-tchu. O Papai Pig tá ali. O Papai Pig tá ali. Olha o Papai Pig. A gente tava cantando, né? O trem do vovô faz tchu-tchu-tchu. Olha quem apareceu. Papai Pig, Papai Pig. Eu conheço também. O Formigona. Credo. O inseto. Credo, credo, credo. Vamos ver. Ele é rápido, né? É. Tem a luz. Ó. Esse é um Playmobil. Um Playmobil aqui. Papai, tá bem. Um Hot Wheels. É Hot Wheels, igual a mais. Vamos pôr um Hot Wheels aqui pra ver se ele vai? Não. Vai descarrilhar. Tá aí. Nossa, ficou doido. Capotou. Tá doida. A mão tá doida. Eu vou pegar um capinho, tá? Tem um botãozinho aí do lado. Vamos pôr ele de novo, certinho. Tá aqui, ó. Tá aqui, para os Hot Wheels aqui em cima? Nossa, vamos ver? Eu pensei em colocar esse daqui aqui, ó. Pronto, ó. Põe aí, Papai Pig aqui, ó. Papai Pig em cima do trem? É, vamos ver se ele para. No carvão. No carvão, pra ele ficar sujo. Ele é porquinho, né? Pessoal, estamos colocando algumas coisas em cima do trem, ó. Pra ver se dá certo. Vou pôr tudo aqui, ó. Aqui. E cadê o Papai Pig? Tá ali? Ali, vai lá pra mamãe pôr em cima do carvão, ver se ele para. Vamos ver. Eu acho que ele vai cair. Acho que não. Acho que não. Ó, eu acho que ele não para, papai. Ah, é verdade. Papai. Vamos ver. Ah, tá caindo aqui, ó. Ah, eu acho que eu vou pôr ele aqui, ó. Não para. Aqui, ó. Assim. Você tá. Aí. Aí vai cair, né? E a mamãe Pig vai ficar aí? A mamãe esperando Pig o papai vai... na estação? Vai esperar ele na estação, é. Vamos lá. Vamos ligar, vamos ligar. E esse também, ó. Caiu. Caiu todo. Caiu todo mundo. A aranha, o carrinho, o papai. Nossa, passou em cima do carro. Meu Deus. Vai pra ele, campeão. Aranha ficou lá. Aranha ficou. Vamos pra esse carrinho de Fórmula 1, vamos ver. Ah. Vamos ver se foi mobil. Vamos ver. Ninguém para, porque ele é muito rápido. O trem é muito rápido, amiguinho. Não para. Aqui. O Playmobil ficou. Tá passeando de trem. Olha o Playmobil. Caiu. Caiu, caiu, caiu. Não para. Vamos dar mais algum brinquedo pra ver se para, papai. Parou, o Rafael colocou. Ah, olha o que aconteceu. Vai trombar, vai trombar. Nossa senhora. Olha o que aconteceu. Vamos montar de novo, né? Vamos montar de novo. Nossa, um acidente. Ô, moto, tá? Tá bom. Aí, a gente colocou só a máquina agora. Será que dá pra colocar aqui? Não. Olha, vai tomar uma raposa. É. Eu tô pego assim, ó. Eu posso abençoar, ó. Ó, abençoar, ó. Opa! Se gostaram, deixe o seu joinha, ativem o sininho.